Olá, Miss Lauren. Tudo bem com você? Você chegou bem na hora. Na hora de conhecer a Floresta Encantada. Vejo que você trouxe o seu tapetinho, não é mesmo? Olha, que singelo o seu tapetinho, Miss Lauren. Muito bem, muito bem. Coloque seu tapetinho ao solo. Sente-se em seu tapetinho em uma posição de meditação. Sente-se com a coluna bem alongada. Tirar o sapatinho. Ok. Não lavou seus pés, Miss Lauren? Muito bem. Sente-se em uma posição de meditação com a coluna alongada. Feche os olhos e mantenha a sua atenção em sua respiração. Inspire, enchendo os pulmões de ar. Expire, retirando todo o ar dos pulmões. Inspire, expanda os pulmões. Expire, esvazie os pulmões. A cada inspiração e expiração, acalme sua mente e o seu coração. A cada inspiração e expiração, acalme a sua mente e o seu coração. Agora, imagine um lindo rio de águas cristalinas e tranquilas. Faça com as mãos o mudra de lótus acima da cabeça. Imagine que você é uma belíssima flor de lótus navegando pelo rio. Navegando, gira para um lado, gira para o outro. Sobre uma pedra majestosa, o rei dos peixes observa, medita. Às margens do rio, as borboletas brincam com o leão, que dá um pulo de susto, com o pulo do sapão. A dona cobra sai apressada e ressabiada. Mas o camelo nem se abala. Passa um tigre, passa um outro. E o elefantinho brinca contente, contente. Tem árvore pequena, árvore grande, tem árvore gigante. A águia pousa em uma árvore, pousa em outra e se lança em seu exuberante voo e voa, voa, até chegar ao alto da montanha, o seu lar, a visão mais ampla do Vale da Floresta Encantada, onde os animais de diferentes biomas convivem em plena harmonia. Consegue ver, Miss Lauren? Você é a própria Floresta Encantada. O encantamento, a alegria e a felicidade estão dentro de nós. Percebeu, Miss Lauren? Você é encantadora. Você gostou do nosso passeio? Mas agora é hora de voltar para casa. Não sabe como voltar para casa? Procure dentro de você. Use a sua imaginação.